Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. É isso aí. Raspando 027, né? E rolê, gente, como é que tá? É isso aí, domingão, né? Domingão. Evento freestyle automotivo. Surpreendeu, né, Eliane? Surpreendeu, cara. A galera compareceu em peso. Tá muito maneiro. A unidade, a união das equipes, o YouTube. Tá uma festa linda e maravilhosa. E a galera compreensiva, né? Pô, aí tivemos aí um incidentezinho de um sonzinho ali com o amigo, já deu aquela moral. E isso que é bacana, às vezes quando a gente comenta com a galera e fala, ó, tá um pouquinho alto, a galera vai lá e compreende. E isso é bacana porque faz o evento ser um sucesso. Pai, vamos mostrar o evento? Vamos mostrar o evento. Vamos mostrar do jeito que tá? Segue aí, ó, galera. Rapaz, e surpreendeu. Vamos mostrar pra galera, a galera já deve estar curiosa aí. É isso aí. Vamos Aproveita. Tá Roda geral. Valeu. Rapaziada, vamos começar mostrando esse negócio aqui que surpreendeu. Surpreendeu. A gente achou que não ia ter essa proporção do jeito que tomou aqui. O negócio tá diferente. Olha isso aqui. Isso aqui a gente vai trazer em especial aqui pro canal. Patriquinho tá perambulando por aí. Daqui a pouco nós achamos ele. Galera de Linhares desceu. Você acredita que a galera de Linhares desceu? Ixi, tamo aí junto e misturado, só tá vem. descendo a galera de Aracruz também, mano. Ixi, vem que você sabe, né? alegria. Aí, olha ele. Ele fala que eu não gravo o carro dele. Apareceu logo de primeira mão. Bate o som, bate o som. E aí? É hoje que você vai filmar meu carro? Tô filmando já, pai. Comecei o vídeo agora e já apareceu. Vai sair caro. E a mala? Depois. Colocou o Pikachu? Pikachu. Ah, eu quero ver. Aleluia. Aí, rapaziada, fez o projetinho do Pikachu. Olha o que vem atrás. Valeu! Você tá doido. Rapaziada, ó. E tem carro, tá? Só tá começando. Vou mostrar o evento pra galera aí. Como é que tá sendo. E a galera tá chegando, velho. Olha isso aí. Você tá doido. E tem mais pra lá, viu? Galera, ó o pontinho. Olha que coisa linda, velho. Aleluia, ó. Nossa senhora, que escândalo. Esse é escandaloso demais, misericórdia. Vamos mostrar o evento aqui. Olha isso aqui. Que coisinha linda, velho. Você tá doido? Misericórdia. Aí, ó, carro do fofo. Você tá doido? Bora pra lá. Ó. Chegou um mid aqui. Esse cara, o mais enrolado até hoje no canal. Como é que você tá, fofo? Fala, meu amigo Matheus. Bom demais? Nós já estamos começando. Já comecei já, Esse é ué. o primeiro. Bom? Tudo. E aí? Tá aí de rolê, né, mano? E aí? Tá daquele jeito ainda ou... Sofrimento do caralho ali, ó. Tava na oficina de novo, né? Seu cu, tem mais de um mês que não vai na oficina. Mais de um mês por quê? Você tava viajando, por isso que não Claro tava... que não, 4 semanas já fazendo oficina. Vai amanhã. Ei, surpreendeu, né, moleque? Calma, tá começando, hoje tá começando ainda. Olha isso, velho. Não, mas surpreendeu. Os Surpreendeu. vai que Aracruz descendo. Tá, o detetive tá descendo aí também. O Gordinho não sabe onde que ele mora, Gordinho. Ah, Gordão não sabe onde ele fica não, filho. Se é lá ou é aqui. Rapaziada, vamos mostrando, ó. Galera do baixo da GV aí. Ali, ó. Carimbado. Ô! Se levante, filho. Venha. Ó. Ah, é o carimbo. Como é que tá, mano? Tranquilo? Bom demais? Bom demais. E o saltão? Tá aí, mano. Esperando baixar mais. Vai baixar mais, né? É, vai baixar mais o saltão. Vai baixar, vai baixar? Vai. Tá merecendo, É tá porque você não viu o merecendo. volante dele. Dá uma Tá olhadinha lá. merecendo. Deixa eu ver. Olha lá. Você tá doido. Hã? Aí é pra quem tem Olha lá. dinheiro, né, pai? Lote. Olha o câmbio. Rapaz. Aleluia. Você tá doido, mano. Mas, mano, tá top, velho. Aí, rapaziada. Carimbado.
E uniformizado. Aqui, ó. Esse aqui na medição foi eliminado pelo Foxão. Ô, Bruno, dá quanto ali? Foi 12, né, na medição, né? 12.3 na medição contra 9.6, né? Mas é porque não baixou direito, ainda tá em ajuste, mas depois que ajustar, você toma um pau. Ô, Gabriel, é porque o tanque tava vazio, você sabe. É isso também, né? Agora que abaixou o preço da gasolina, dá pra encher de novo. Dá pra encher. Tá. Aí você toma de novo. Não vou tomar, não. Aí só que aí é porque eu não tava dentro do carro também quando mediu, né? É 100 quilos ali. Entendi. E o Gabriel ainda... E o pneu cheio. Pois é, não, mas o meu pneu tava com 40 libras, Mas mano. aí já Todos. é problema seu. Não, mas mesmo assim eu fiquei mais baixo. E o Gabriel o quê? E o Gabriel, a altura do Gabriel? Ah, Deus me livre, pai. Trator. Esquece. Tem, categoria trator, tem? Se Vai- tiver, a gente bota ali. Vai ter categoria trolley. Troller? Ou Então eu Jeep. ganho. Vai ganhar, né? Ganho. Você tá doido. Cadê Pedrinho? O carro dele tá aí, né? Hein? Hum. Categoria. Aleluia. Categoria nuvens, tem? Categoria nuvens, tem? Caraca, tá zoando o cara, né, bicho? O cara é besta, né, velho? Eu não falo mais nada. Ô, Minitique! Mentira. Acertou os buracos do seu pneu ontem? Acertei, mano. Você quer botar 60 libras no pneu 14, mano? Você quer o que também? Não, mano, é 15, filho. Não é 14 não. Piorou! Piorou. Piorou ainda, misericórdia, mano! Foi 40 libras. Esse cara me para onde e fala, rapaz, consegui estourar os dois pneus. Eu falei, meu Deus do céu. Quer andar de remote, dá nisso. Eu não ando de remote, não, filho. Não, pior ainda. Eu ando de frisado. O remote não estoura, velho. O novo. É, rapaziada, ó. Galera do Alucinado 027. Presente. Brother dando um talento na nave aí. Você tá doido. Olha que coisinha linda. Você tá doido. E a galera tá em peso, velho. O negócio tá demais. Galera ali fazendo até um piquenique, ó. Ô, TH! Galera do piquenique ali. Chega aí. Esse é o cara aqui que teve a ideia do evento. E aí, mano? Quem dera, sem vocês eu não sou nada. Ah, moleque. Você que é o cara. É, surpreendeu, mano? Surpreendeu as expectativas. Achei que ia dar pouco carro, não ia ser aquela parada toda, mas muita mídia envolvida. Olha só, lotou, Cara, casa cheia. muito carro. Nós estamos começando por aqui. Comecei lá no meio, vim pra cá, mas vamos jogar pra lá. Vamos começar a mostrar É certo. o carro da Daqui a galera aí. pouco a galera vai ver mídia. É, valeu, mano. Aí, rapaziada. Galera em peso. Ó a dupla. É a duplinha. Tem duas aqui, hein? Duas surf. Olha que coisinha exclusiva. Imagina isso baixo. Tem de tudo aqui, rapaziada. Tem de tudo. Esqueça. Ó aqui também, ó. Essa eu nem sei se é fixo ou se não é. E tá chegando mais um aqui, ó. Você tá doido. Olha a outra aí também. E aí, mineiro? Como é que tá na controlagem dos drones? Atividade pura. Muita gente, mano? Gente pra caralho, muita nave. Você tá doido? Muito carro, né? Surpreendeu, né, mano? Muito. Eu tô falando com a galera aqui, mano. Surpreendeu demais, mano. Demais. Pô, e a área é massa dali, ó. Uma parada toda massa. Caraca, ficou um negócio top. Aleluia. Aleluia! Bora continuar gravando. Ó. E isso é o que você vê por aqui, ó. O Emerson já até trocou o carro dele de lugar. O cara é mídia. E aí, Emerson? Tá doido? Chegamos. Aleluia, né? Ei, cadê o sorteio? Outro daquele? Rapaz, eu esqueci o bagulho em Nossa casa. senhora, pô. Nossa, bicho, ó. Então vou ficar devendo que eu vim beber com 150, pô. Já era. Ó, nós vamos fazer o sorteio do som com o resto de madeira.
resto dos outros. E amarelo. Amarelo. É, ele falou que colou um adesivo lá no som. Você viu o adesivo? Não é adesivo não, é caricatura do Pikachu. É, Mas já tá lá? já abriu, Vou mostrar? abriu. É coisa Amarelo, isso Vai é... ser de thumb do vídeo esse aqui. Ele gosta que filma o carro dele, como é que ele filma. Você pode colocar na edição do vídeo. Som feito com resto. É, vai ser de thumb o som dele. Olha lá, toma. Cadê a caricatura do Pikachu, mano? Raio, as bochechas vermelhas e o amarelo. Caraca, bicho, fui trollado aqui agora. Achei que ia Tem ter. a porta de guarda-roupa aí. Ah. Porta de guarda-roupa, a cabeceira de cama e tinha um pote também pra fazer o negócio do corneteiro ali. Eu usei um pote da minha mãe. Aí ele tinha um buraco ali nessa madeira que era onde passava o espelho. Eu botei uma corneta ali, um bico pra tapar o buraco. Tô vendo, ali é da até uma fechadura. braçadeira ali, né? Essa é uma dobradiça. guarda-roupa, né? A dobradiça pra caixa não correr. O alto-falante só a frente que é do Rex, mas ele é um Super Blue, Super Pro 600, 1979. A lenda. Cara, esse Pikachu. Você nasceu em que ano, Pikachu? Nasci em 1º/7/1984. Fiz ontem 38 anos. Oh, parabéns! Você deu parabéns pro Pikachu? Ontem tava com nós, rapaz. Parabéns, meu filho, atrasado. Deus abençoe. Parabéns pra você. Fofo. Vai ter até a musiquinha do parabéns Na aqui. hora aí, ó. Aleluia. Patrocínio do som, Fixados Clube. Dos outros. Fala o nome do seu... Pergunta o nome do cachorro. Meu cachorro, o nome dele é Bubina. Por que, É Bubinho? o maior de todos. Ele é um pinche. Só anda raspando. Ele é elétrico. Vou até sair daqui. Tô indo embora. Esses caras é besta demais, né, bicho? Olha isso aí. Ó, tem outro gravando ali também. A galera tá gravando. Ó. Isso aqui. É ou não é? Quem gosta é Beto, tá? Betinho vai ficar doido vendo o vídeo. Beto e PH. Você tá doido. É, rapaziada. Carro pra cacete. Ó as irmãs. Dona Creuza e Judite. Aleluia. Fino tá aqui, tá? No mel. É, rapaziada, esse aqui não podia passar despercebido, né? Pra quem não sabe, galera lá de Linhares, velho, desceram em peso. Olha isso aqui. Essas horas que era pro dono tá perto, né? Pra falar do carro pra nós, mas não tá. Olha isso aqui. Você tá doido. A gente perde até o ar olhando uma coisa dessa. Você tá doido? Pois é, rapaziada, vamos finalizando esse vídeo por aqui. Bora gravar uns carrinhos específicos para ter conteúdo para vocês. Só que vai chegando mais carro. Vou deixar isso como a primeira parte. Bora fazer a segunda parte. Demorou? Então deixa o like, compartilha o vídeo e é nóis.